que enfim, meu amor. Quem são aquelas? Já te explico. Eu disse-vos que tínhamos que falar. Esta gente toda está aqui para homenagear o pai. João, o que é que se passa? Chega aqui. Chega aqui. Vida dupla. Desculpa. O pai casou outra vez no Brasil com aquela senhora, a Sofia, e teve uma filha, a Paula. O quê? Ela ainda foi amante dele aqui em Portugal. Mas quando é que foi isso, João? Quando a mamãe ainda estava no hospital. Não, eu não acredito nisso. Zé, eu não acredito nisso. Zé. É verdade, Zé. É verdade. É verdade! Tu esperas este tempo todo para chegares aqui com elas, para nos dizeres isto? O que querias que eu fizesse? Achas que era coisa para se falar ao telefone? Tu és parvo! João, mas... ela não sei, irmã. É isso que estás a dizer. Podemos resolver isto. Tratar do velório e resolver isto depois. Podemos? Isto era suposto ser uma cerimónia fúnebre. Agora vai ser um escândalo. Eu não tenho a culpa, Pedro. Tu não tens a culpa, João. Tu não tens a culpa, João. Tu não tens a culpa. Onde é que tu tinhas a cabeça ao trazer uma das rameiras do pai cá para cá? Tem calma. Onde é que tu tinhas a cabeça, porra? Tem calma, Zé. Ai, Nossa Senhora! Aquela é o colar da Dona Clarice. Este colar é um presente de pai para filha. E já que ninguém nos apresenta, passo eu a fazer as honras. O meu nome é Sofia Belmonte e sou a viúva do Emílio. E esta é a Paula. A nossa filha,